6, continua. E, 1, 2, 3, 4. Esquerda, esquerda. E, 1, 2, 3, 4, 5. Você repete esquerda. 1, 2, 3, 4, 5. Direita. E, 1, 2, 3, 4, 5. Esquerda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Calma. Qual telefone de contato? 999-727744. Rômulo, valeu? Valeu, galera! Uhul!